Notre dia com a presença confirmada de Excelência Presidente da República, General Exército, Comandante Supremo de Forças Armadas, Sua Excelência General Comandante de São Paulo. Para assistir, sim, a inauguração oficial da Avenida Malamba Caiçanha, e passado para a Sua Excelência, Presidente da República, General Narciso Coimbra. Mais uma vez, muito bom dia, com permissão do General de Exército, Comandante Supremo das Forças Armadas, Sua Excelência Presidente da República, General Omaro Sissoko Embalo, Vice-Primeiro-Ministro, Ministros do Governo, Conselheiros e demais personalidades que vêm por ali. Não havia ainda início a parte da intervenção, não acabaria de assistir a bocadinho, que é a inauguração oficial da Avenida Malamba Caiçanha. Malamba Caiçanha, que é político guinense, natural de Ipada, nascido aos dias 5 de maio de 1947, foi presidente interino do país de 14 de maio de 1999 a 17 de fevereiro de 2000, sendo eleito presidente da República em 28 de junho de 2009, após vencer as eleições presidenciais. Mas, anteriormente, Caiçanha desempenhou as funções de governador das regiões de Gabo e Bafatá, antes de se tornar Presidente da Assembleia Nacional Popular em 1994. Infelizmente, Caiçanha acabou por perder a vida na capital da França, quando ainda era Presidente em 9 de janeiro de 2012.
Vamos prosseguir com a parte da intervenção. Agora, Gonçalo Bintene é presidente da Câmara Municipal de Missão e professor Luís Simão Inchama. Para falar mais um viagem com a Câmara Municipal de São Médio, que é o fundo do coração, para exatos que estão a levar a cabo durante os dias. Somos a defender com a subordinação do Ministro do Centro Territorial a autorização do Presidente da República e para dizer as avenidas com nomes de quem se quer conhecer, tendo em conta seu desempenho a essa República de Guiné-Bissau. Para essa, em poucas palavras, está agradecendo mais um viagem. De fundo do coração, por esse ato que se vai levantar. Muito obrigado. Muito obrigada, Presidente da Câmara Municipal de Bissau, professor Luís Simão Inchama. Continuando conforme o programa, Nuno Bintene, vosso conselheiro político do Presidente da República, Dr. Fernando Delfim da Silva. Chefe de Estado, incumbi missão de dirigir algumas palavras à memória de quem que não homenageia hoje, que ele decidiu dar esse nome a essa avenida importante de capital de Guiné-Bissau. Essa incumbência do Presidente da República, que não cumpri, com todo prazer e com honra também. Malama que ensanha e melhor quadro de geração. O conce Malama que ensanha, ele se viu ali, na Bafat. Tempo do governador, Braima de Cato, comandante. A ministra já vai matar, porque ela falou de mim, não falei de mim. Marada Malama que ensanha, hoje faleci, mas não falei de mim só para poder lembrar como é que o nome de Yanda. Para ver que até se a vontade para falar dele. Uma homenagem, claro, e para. Portanto, ele chega na Bafatá como secretário regional do partido. Está saindo sua casa e mora ao lado, no mesmo prédio, ao lado mora a camarada Idrissa Só. Minha irmã Mariama, o senhor. Laqui o Tchal contra o Estado 14 de novembro. Movimento Legislativo. Foi um acontecimento marcante. O presidente Nimo visita leste do país, esteve na Bafatá, depois vai para Gabo, Malam faz uma grande intervenção na Bafatá. Pouco tempo depois, o camarada Malam Bacaissanha, nomeado governador da região de Gabo. Eu falei melhor quadro dessa geração, porque não consigo ser camarada, se faz tudo, não se caça com você. Por causa do camarada Malamba Caissanha, que lá quase de segundo caça para quadros de partido que está vindo de regiões. Lá que está de Gazidianel, mas agora está falando. Ele é um quadro de partido, suma ele de pouco como organizador, eu trabalhei aqui de perto, quero aqui nesse lado, mas sempre interligado, e sendo governador de região de Gabo, portanto, em 81. Passado pouco tempo, ele revela-se qualidades e vim para a missão. Começou a fazer uma carreira importantíssima. Deputado, quadro do governo, Toki Tiga, presidente da Assembleia Nacional Popular, ele primeiro presidente da Assembleia Nacional Popular no regime de multipartidarismo, no regime de democracia. Então, o último presidente da Assembleia Nacional Popular no tempo do nosso partido único, que não está falando, o camarada Iago Aleluia Lopes.
Mas naquele tempo, o camarada Malamba Caixanha já era vice-presidente do camarada Tiago Valdir Lopes, portanto, o número 2 no Parlamento. Se ascensão, portanto, se ascensão, se subida, e foi uma subida gradual, mas sólida, de grau, mas de consistência. Depois, ainda antes daquilo, o camarada Malamba Caixanha nomeado secretário-geral de juventude do PGC. Primeiro, o que é que fazia? Pai de Ubim, que tem que honra, e combinam para ser secretário-geral adjunto, sendo junto na juventude do PGC. Sendo secretário-geral adjunto na PGC, na juventude do PGC. Passado pouco tempo, ele deixa aquele lugar e passa para o UNTG, de que ser o secretário-geral do UNTG. Bom, não fica como secretário junto, mas com outro quadro superior do PGC, que era Amaro Correia. De qualquer parte, mas é que não falei só para mostrar o percurso do camarada Malamba Caixanha, e podia prestar a vontade também de papel dele, presidente da missão, mas se não conseguir Malamba Caixanha, até por ser vai para partiu, né? Portanto, ali, na, se pode permitir, na felicidade, chefe de Estado, é país tem que ter uma política de memória. O país tem identidade e tem gente que se é obra, se é passado, se é percurso e está sublinhando a identidade desse país. Isso é muito importante. Porque tem palavra, apesar de tudo, qualquer palavra, tem que agradecer ao chefe do Estado para que aqui na face. No começar, na Avenida João Bernardo Vieira, ali gosta de mostrar na Avenida Malamba Caixanha, eu pensei que ali aqui na Cabanel. Mas também que tem que anunciar passos seguintes, não? Portanto, Malamba Caixanha é um quadro de grande nível, percurso bem, foi um grande quadro no governo, que continua, tem eleições, nas eleições legislativas teve um papel importante, primeira eleição teve um papel muito importante na vitória do PGC e na vitória do presidente também do PGC na altura, que é João Bernardo Vieira. Depois, o camarada Malamba Caixanha, Sibi, toque acabar com a linha cedo também. Primeiro presidente interino, depois 7 de junho, interino, mas também de transição, depois se consagrado como chefe de Estado, presidente da República eleito, para o povo. Percurso sumesse e brilhante. E um homem que tem origem humilde, hoje anda aqui para ir na Lanampada, homem simples. Portanto, Guiné-Bissau e Cassou Bissau, esse homem simples, Suma João Bernardo Vieira, homem simples de Bissau, nós agora um homem simples de Mpada, que não dá nome, se nome, graças ao chefe de Estado, a uma artéria importante no país, para mostrar como, não repetir, é o país tem identidade. E que é o país que tem identidade. Tem nomes marcantes, figuras que não nos precede, que disse, e sai na memória de nós, nunca pode dizer, mas sai na memória de jovens também, nesse sentido, o cara vai mais longe, e pensa, chefe de Estado está de parabéns, país está de parabéns, porque ainda consegue, ainda revelado de maneira perene, sempre, eterno, para quem que serve o país, para quem que dá tudo para o país ser independente. Obrigado. Muito obrigado ao conselheiro da Presidente da República, Dr. Fernando Enfim da Silva, que faz uma abordagem dele, que foi Malamba Caixanha na sua carreira, não só político, mas suma na administração pública. Gosto no nome de ter ministro da Defesa Nacional dos antigos combatentes pela liberdade da pátria, General Sangue e Fátima. Muito bom dia, em primeiro lugar, à General de Exército, Comandante Supremo de Forças Armadas e Presidente da República da Guiné-Bissau, Chefe de Governo, Vice-Primeiro-Ministro, em substituição do Primeiro-Ministro, membros do Governo, Presidente da Câmara Municipal de Bissau, viúva de ex-presidente Malamba Caixanha,
Portanto, eu tenho honra e prazer na qualidade de Ministro de Defesa Nacional e de Combatente Liberado e Pátria, com alguma emoção e tristeza, por o papel de um dos meus camaradas, Kimalamba Kaisanya, que foi Presidente da República. Há pouco percurso e biografia que falaram-lhe para o Dr. Delfim da Silva, pensa, gente, compreende qual foi o percurso de Malamba Kaisanya. Interessante, ora que não olha é país. Dentro do quadro de política de presidente e comandante supremo de Forças Armadas, que fala com uma antiga altura para o país reconciliar. O país tem que reconciliar. Em algumas mentes menos esclarecidas, é não entendi como irrevisionismo, sem perceber qualquer conceito de revisionismo. É que tem noção. Não me estive enalteci o papel de comandante supremo, que começou a cação 16 de novembro de 2021. Ou seja, de 20, na Amura, para a transação do corpo do general João Bernardo Vieira para Amura, para falar com uma permanentemente um povo que pode viver, que na guerra só que se cabeça, aquela que pode ser. E preciso para não reconciliar. E reconciliação, e tem que ter cultura de mérito. Cultura de mérito significa quem melhor na nós para não contar com uma fulano e tem mérito de ter feito isto. É comanda Nostalia Os, tudo que não pode falar de Malan, cada quem conselho na cima nela. A mim conselho uma militar simples na altura, Malan Bacai, na 1973, é selecionado jovem e vai para RDA, República Democrática da Alemanha, naquela altura. Portanto, lá com o conselho, sou uma jovem quadro e tudo é outro percurso, sou uma quer falar, assim como o conselho. Mas com orgulho para o nosso telecarel. E com orgulho. De Tabanca, estou aqui ser o Presidente da República. De formas que não pensa como a... Essa história de Guiné, ora por um papel de Malamba Kai, por um papel de história de Guiné. Para aquela comanda não fala, não está contente. A OS inaugurado essa avenida, que ela vai servir de exemplo e inspiração para gente mais novo, para não lembrar deles. Não tem que lembrar deles, porque efetivamente, um povo sem história, efetivamente, que tem futuro risonho. É comandar, não agradeço mais uma vez, que é no improviso, não falar muito obrigado ao comandante supremo, e para não falar, dona Mariama Bacai Sanha, que dia de sentir encorajada, de comar, se marido, a osso, tudo esse percurso e ser conhecido por formas como que e defende causa de Guiné-Bissau para que não tenha independência e por que não povo de Cabo Verde também. Muito obrigado, tenho dito. Muito obrigada, General Sangue Pata, Ministro da Defesa Nacional dos Antigos Combatentes. Não tenho ali viúva de ex-presidente da República Malamba Kaisanya, que é a Mariama Sanha. E alguém que vive e que consegue acompanhar diretamente, tanto na vida política como na social, não é ex-presidente, que na venda também se palavras. Bom dia. Presidente, senhor Presidente da República, uma general, uma responsabilidade. Obrigado, Presidente da República. Obrigado como ministros. A é um tristeza para mim, por lembrar de minha ex-marido, querido marido,
Amadel, ele foi democrata, ele nessa casa, tem que ser filhos. Mas ele é assumido presidente da República. Nunca, nunca é que surpreender. E se viu como é? Ele faz alguma coisa para essa memória desse papel. Malamba Kaysanya para ver esse filho. Vive junto que durante nossa dia tudo fora, dentro, isso é que ele come esse papel. Não agradecer, não agradecer com seu comitiva, com seu governo, com o ministro de defesa. Quem pode falar a lição? Não pedi só Deus, para Deus bater de eles diante. Trabalho que ele faz para Deus cobrir eles. Sabia? Ele compõe o país, ele compõe o Guiné, ele tirando na Borgonha. Foi muito obrigado. Essas poucas palavras que tem para vós. Obrigado, presidente da República. Obrigado, obrigado, vice-presidente. Obrigada, ex-primeira-dama, esposa do novo falecido Malamba Kaysanya. E no último momento mais alto da cerimônia, ligamos a vinda na intervenção do general de exército, comandante supremo das Forças Armadas, Sua Excelência Presidente da República, general Umaro Cícero Coimbala. Senhor vice-primeiro-ministro, viúva de Presidente Malamba Kay, membros do Governo presente, Presidente de Câmara Municipal de Missão. Me se fala uma... A mim também pôs-se algum percurso de Presidente Malamba Kaysanya. E antes de morrer, nós temos um outro mangue. Mangue significa chefe na SUS. Da falar mangue, da chamar mangue. Lembra últimos tempos antes de presidente Malamba Kaysanya bem para bem ganhar eleição. Um dia sana caro nono papia da falar mangue ora chiga. Então um senhor que conselheiro do presidente Macky Sall Aziz Mbaye. E fala, mas que hora chega, que bom, porque sempre hora chega de firmar, não fazer para ganhar a eleição. Explicar dia seguinte, e fala, mas isso é Malamba Kay. Não leva o cor de mangue. Não tinha no olhar, ele se minha. E fala, mangue, eu falo mangue. Eu ia malam e fazer uma fotografia. Vincendo se foto de campanha. Aqui na Júlia Lojo, não põe hora aqui. Assim, só para a gente olhar, que cumplicidade que não tinha com o Malã, na Dakar. Nós andamos em países juntos. Líbia, Blaise Campore, Macky Sall próprio, Guad, na altura também. Não acompanha o Malã Bacay. Então, que Deus pode ganhar. Quem ganha, inumia esse gabinete. E falando com a única forma que eu pude distinguir, tem que falar com o ministro do Estado e minha conselheira. Então, muito obrigado por isso. Professor. Destino bem fazer com a. Está doente. Não vai Paris, junto. Tem coisas que eu nunca pude. Mas não, ninguém nós também um dia não vai. Não quer se dividir a hora, mas tudo gente que sai, não vai. Mas, camarada Delfim fala, por curso de Malamba Kay. Nessa geração, e era o melhor entre os pares. Porque cada quem tem essa maneira, e destino também, e tinha presidente da República. Destino traído, e deixar.
mas é memória que não facilita. E forma de reconhecer. E que alguém que foi digno filho de Guiné, do que tive a nível de Presidente da República. Ou recaba de Presidente da República, apoia e que é presidente de um partido, ou de que militantes, ou dos simpatizantes que votam na boa. Aqueles que votam, aqueles que já votam, apoia o Presidente da República. Esses que não são de quem tem consciência de republicano. Porque não é a outra e vai segunda volta. O presidente Nino. E o presidente Malamba cai e fala com uma. E que será acordo com o resultado? Chama o tribunal. O tribunal falar com uma cata na razão. De uma forma liminar. E eu venho falar mangue. E fala, não tem que ser. Fala, esse que caminho, que tem outro caminho. De como a expressão de maioria fala com uma plano que é MST, não para outro gás. E para, nós vim para ganhar. Esse que é democracia. E aos está um se socorre mal. E que porque um se socorre mal, e melhor do que tudo que candidatos que tem. Mas a maioria do povo de Guiné fala como é economista. E daí? Outro vez, também, se calhar, suma que é punir renovar ele e suma que é punir sancionar ele. O presidente José Mário vai também substituir. Sancionado na urna. Ele é o primeiro na história. Não é presidente de Sarkozy na França. Na outro país, nos Estados Unidos próprio. Esse que é democracia. E na democracia, não é poder falar com nós, se cá nós, ou se cá mim, e cabal. Não. Então lembro uma história interessante. O chamba ainda na Madeira, porque a Oscar pode ter repartido, para ele ser minha função. Madame perdeu a eleição legislativa. Não foi de primeiro que falar com a, não perde, não tem que ser. Não tem nem confusão. Porque é democracia. Não. Quem debate tribunal? Tribunal liminarmente falando com a, na mesa que o resultado tinha que contestar, mas boca fácil. Que é uma bem parente. Quando a gente pode, eu falo, não sabe. A Soares San Mustafa lá, a Brema Camara, Marcílio Zocante, a Santa, a Jacinto Camara, tudo isso. Fala, não, esse que caminho. Não felicita quem que ganha. Não quer ser acordo, mas não tem que felicitar. Não vai fazer oposição. Ainda que a oposição está fazendo, e no parlamento. Gente, vai. A boa já não maturidade, enquanto homens políticos, gente de Estado. Malamba caiu me humilde. É que mandei morrer humilde, entende como a fazer política e que acorde mais enriquecido. Então, se você mora lá para casa, em outro caso, fora do Estado, isso não é. E não estou eu próprio, nasci mulher, nasci família, como é manter homem humilde. E a nós que acompanhamos lá para casa, até o último dia, que da folga, não se viu como era um homem muito humilde, amigo de si, amigos, porque então eu era sempre. Como é grande Diniz Cablol. Estava lá, mas manguei a botura hora que Diniz Cablol. E para a tarde que não dormi junto na cama. A minha é Mariana. Assim que está falando. Eu vou de amizade que eu me tenho. Me fala a senhora Madame Mane Mariana Águia de como nunca nunca pude esquecer memórias de que senhor que serve Guiné. Um combatente de liberdade de pátria, aonde não inaugura a avenida de lendário Nino Vera. Mas quem é com o Sininho? Algum chama de Nino? Ainda se vê como ela chama? De um valente, filho de Guiné. Mas a gente fala a mim, ministra, fala a mim, que é ministra.
a minha ótima Presidente da República. Não está de virar a minha cabeça. Com todo orgulho e com arrogância, para ver de quê? Está lembrado de que alguém, o padeiro, não quer ser. Mas humildade cedo, no maior arma. Então, hoje, não para a gente como não tem dificuldade de falar aqui bom aniversário, porque a mim nunca festejo aniversário, porque minha país é que tem uma condição de festejar aniversário. A outra filha, você me ensina em que não é na vai, porque você pode ter condições de festejar aniversário. Eu estou falando, pai, vou fazer um aniversário, não tem isso. Mas não, a minha tinha uma condição, minha mãe pensa que tem uma condição, de gosto, né? E que é porque a minha presente na rua. É para não mostrar como na vida, tudo é possível. Não falar pobre Guiné-Bissau. Não tem que ser aqui povo. Quem vai estar guerreando com outro? A nós não está guerreando com outro. Ministro de Combatente Liberal, Pátria, falando, Tenente Geral Sanji. A ver, não está apanhando com outro, sim, com sim, outro. A nós, na Guiné-Bissau, quando a gente tem papel de etnia, a gente tem papel de religião. Não tem aqui cultura, mas na Guiné. Que nós seta um dos ou três pessoas se para o povo. E verdade como a hora que fui 18 graus de mancara na boca, subi por dois que cavali, o tapo se pequeno outro estudo. Mas não fazem questão de não ser do irmão, suma que não está nascendo. Não vive sempre na irmandade, sem distinção. Todo homem muçulmano casa que vinha cristão. Cristão casa muçulmano. Fula casa pepel, pepel casa fula. Idem, balantas. Tudo outro índice. A nós que não se atrai, não perde essa identidade. A nós é um povo que tem que unir para a coesão nacional. Isso é muito importante. O que não fala civilizado, o gente de praça. Mas quem é que é praça? A nós, e pouco gente se calcula com a praça de Missouri. Todo gente faz praça. E que tem gente unir civilizado, que lá acaba. Não tem que ter uma autoestima. Não tem que ter uma autoestima. Para não ter uma cultura de ódio, isso que pode fazer parte de nós. Não passa 7 de junho ali. Não mata um outro. A os manga de família desagregar. É pirri, chefe de família. Quem desmandado na sua casa? Quem que não ganha? Não tem que ter uma consciência de como. Não tem que renunciar à cultura de ódio e cultura de violência. Porque que a mim também não, o que eu gostaria aqui, quem que não ganha? Não se tem um sonho na cabeça. Ora, quem que eu gostaria de mim? Não é fácil ir com o simples, eu gostaria de mim. Mas quem está nega, e agora que alguém vinha atrás e falar presidente, que eu gosto de falar, não está falando para a América. Não. Vou chamar aqui alguém. O que eu não tenho? Eu tenho que renunciar isso. Mas se fala mais como aqueles que não ouviram, ele está ali. Vou mais ouvir no campo, 2 horas nasce o presidente de Libéria, que veia, único bota de ouro. Barão de ouro, como é? Luz Vias. Ainda bem que o MC parou a lua. A outra, me ainda mostraram como é? A mim foi o valor na farpa. Não vou ter aquilo, mas não também não tinha bota de tropa. 2 ou 3 botas de tropa. De formas que... Vou lá em campo 5 horas, quando eu como é que não marca gol. A outra pintal. A outra pintal. Falaram como é? A bomba jogou na Europa, mas não jogou ali. Fala vos como a povo de Guiné. Nunca cara decepciona a escolha que vou fazer. A mim, e que alguém de, que te representa 100 vozes, quem diz que tem a voz, é comanda, dá para a gente como a corrupção. Toma aqui, calibo. Não mandar aquela no cana fila. Calabardes. Era, não, não, acabou o outro. Vamos, obrigado.
Já quero.